Muito bom dia, meus amigos. Dia 25 do 11 de 2023, sabadão. Semana bem corrida, sem muito tempo para nosso bate-papo veicular. Para quem assistiu a live, viu que chegou a Brigade. Assim que eu tiver um tempo, eu ia tentar ir levar ela para tirar hoje, mas está chovendo, não rolou. Então eu vou tentar ver essa semana aqui como é que as coisas se desenrolam pra gente poder começar a falar dela, tá? Vou tentar também começar a regravar alguns vídeos do canal com uma qualidade um pouquinho melhor, opiniões mais avalizadas, por assim dizer. Mas não é o assunto de hoje. O assunto de hoje é um react do meu amigo César Melo, que lançou um curso, né, sobre como sobreviver ao Estado totalitário. Da mesma forma que meu amigo Thiago Almeida lançou o curso de O Antifrágil, né? E aí eu acho interessante, porque eu assisto esses vídeos e descubro que 90% das coisas eu já faço, né? E a gente sempre acaba aprendendo aquele 10% extra. Então recomendo, né, tanto O Antifrágil do Thiago, o Fundamentos do Tiro Dinâmico do Thiago também muito bom, e esse curso que o Serra está lançando aí de grátis, né? De grátis no canal dele, tá? E o que ele falou? Ele falou, lançou esse vídeo, acho que ontem ou anteontem, eu só consegui ver hoje. E ele falou a respeito da sua interação com o agente estatal. E aí eu venho fazer um react de uma anedota que aconteceu com um amigo meu alguns anos atrás. Coisa de uns 5, pelo menos, anos atrás. 5 ou 6 anos atrás. Que é o seguinte: esse amigo meu, né, ele estava num hotel, num país longínquo, né? Banana. Ele era um hotel bacana, tal. Em geral, esse amigo meu, quando vai para hotéis e coisas assim, ele resolve que ele não sai, né? Ele fica, beleza? Ele fica no hotel, ele já reserva para não sair. Bota a bunda lá e não tira para nada, né? Mas nesse caso específico, né, sempre tem uma pracinha, uma vila, né, uma cidadezinha, tem que fazer as comprinhas, né? Então sempre tem um lugar que você precisa dar uma saída, tal, dar uma passeada. E a contragosto, né, ele acabou saindo desse hotel e foi para uma cidadezinha que ficava, sei lá, 30 quilômetros perto lá, coisa pouca, né, numa ruinha, numa estradinha bacana, bonita, com os coqueiros, pá, né, bem legal. E ele tá, óbvio, com o carro alugado, né? E andando com o carrinho alugado lá, de boa, sem estresse. Quando, de repente, né, tinha um veículo muito lento à sua frente, digamos assim, né? Muito lento mesmo. Ele não conhece a estrada, faixa contínua, tá quieto na dele lá, não vai ultrapassar em faixa contínua, né? Espera, não sabe a segurança da pista, né? Vamos obedecer às leis de trânsito. E, de repente, essa faixa ficou pontilhada, né, tracejada. Pô, hora de ultrapassar. Reduziu marcha, ultrapassou e boa, né? Aliás, ele e toda a galera que estava atrás desse carro, um tratorzinho lá que estava andando super devagar na pista. Quando ele ultrapassou, mas não deu 30 segundos, chegou o nosso longamanos, né? Né? O amigo dos caques, né? Nosso longamanos de encosta aí. Beleza, tá certo? Encosta, né? Era tipo, sei lá, 3 da tarde, 4 da tarde, uma coisa assim, né? Era depois do almoço. E encosta aí. Aí veio, né? Bom dia, cidadão. Bom dia, cidadão. Bom dia. Habilitação e documentos do veículo, né? Ainda não era documento digital. Pois não. Habilitação, documento do veículo. Carro alugado costuma ficar aqui em cima, né? Peguei. Só um minutinho, vou achar o documento do carro aqui. Tá aqui, top. Tá no porta-luva? Não tá? Pegou, o senhor viu o que o senhor fez? Assim, não, o que que eu fiz? O senhor ultrapassou em faixa contínua. Assim, negativo, eu ultrapassei em faixa tracejada. Não, aqui é tudo faixa contínua. Assim, não, negativo, ali onde eu ultrapassei é faixa tracejada. Não, é faixa contínua e a multa para ultrapassar em faixa contínua tinha acabado de aumentar, é mil e tralalá reais. Aí eu, assim, bom, se o senhor quer aplicar a multa, não tem problema nenhum. A gente volta lá e eu mostro pro senhor que a faixa é contínua, né? Não precisa, né? Aliás, o senhor tá vindo de onde? Assim, estou vindo da região dos hotéis ali. O senhor bebeu? Assim, negativo. Vamos fazer o teste do bafômetro? Pois não, vamos fazer o teste do bafômetro. O senhor pode me acompanhar, por favor? Saí do carro, tava com a família no carro, né? Saí do carro,
fui até lá acompanhar, né, o nosso amigo, né, o polícia, fui acompanhar o polícia, aliás, um amigo meu, né, fui acompanhar o polícia para fazer o teste do bafômetro. Quando eu cheguei lá, o colega do polícia, né, tava com um tabletzinho lá, um celular, um tablet, não lembro o que era direito, mostrando para mim o valor das multas, né. É, ingerir bebida alcoólica, né? 3 mil e tralalá, ultrapassar, 6 pau de multa. O cara botou lá, no tabletzinho lá. Aí eu olhei e falei assim: pô, o que é isso aí? Não, as multas que o senhor vai ter que pagar e tal, não sei o que. Falei assim: ah, é? O senhor tá me acusando de ter. Ah, é? Entendi. Tá bom. Então, aplica a penalidade, né? E eu vou tomar as providências posteriores à penalidade que o senhor pretende aplicar. Aí o cara, quando eu falei pro cara aplica a multa, ele ficou meio assim, falou assim: cadê o bafômetro pra gente ir? Né? Não, o bafômetro tá sem pilha. Falei: ai, puta, que coisa, tá sem pilha? Ah, troca a pilha aí, a gente espera, não tem problema não. Né? Aí eu já tava meio puto, né? Troca a pilha aí, sem problema não. Né? Afinal de contas, né, eu fazer o teste do bafômetro sem ter bebido, porque o cara deu azar, né? Não é só a gente que dá azar, o polícia também dá azar, né? Porque eu não bebo. Né? E aí o cara ficou meio sem graça, porque ele viu que não ia dar nada mesmo. Né? E se desse, eu ia pedir exame de sangue e não ia dar nada, né? E, enfim, ele desistiu do teste do bafômetro, né? E aí ele deixou, digamos assim, nas entrelinhas, né? Insinuando que a multa, né, de 6 pau e tralalá, né, duas multas de 3 mil, mais não sei o que, mais apreensão, não sei o que, ia dar uma puta grana, né? Digamos que ele quis dizer que era mais barato, né? A gente resolver ali, né? Eu tava do lado do carro, né? A viatura tava assim do outro lado da pista. E o cara insistindo, né, na multa. Eu falei assim: vamos fazer o seguinte, meu senhor. A polícia: vamos fazer o seguinte. Aplica a penalidade, tá? Olha ali no painel do meu carro. Aí olhou no painel do meu carro, que aquilo lá é uma câmera, tá? Que filmou tanto eu passando na faixa tracejada, quanto toda a sua abordagem. Aplica a penalidade, tá? Devolve meu documento. Eu vou até a Secretaria de Segurança, ou nem lembro, né? O amigo meu falou: vai até a Secretaria de Segurança, aplica e vai tomar as providências posteriores e não tem problema nenhum, né? Quando o ente estatal, né, o colega dos CACs, né, o amigão dos CACs, né, como diz o César, né, o polícia, né, o polícia percebeu que estava tudo, que ele ouviu a palavra câmera e ouviu a palavra tudo que está sendo dizendo que foi filmado, né? Curiosamente, a tarjeta aqui do nome dele sumiu. O outro polícia que me mostrou o negócio sumiu. Cara, o cara desapareceu. Falei: cadê o cara? Sumiu, cara, né? A multa de 6 pau e vamos fazer não sei o que lá. Virou um: não, cidadão, fica à vontade, né? Boa viagem, vai com Deus, né? Rapidinho resolveu o problema. Detalhe importante, que é essa a conversa, a conclusão do vídeo baseado no react do vídeo do César. Tá? Eu falei que eu tava filmando tudo? Não. Eu comentei que tinha uma câmera? Não. Não. Nadinha. Tá? Quando o cara resolveu engrossar, né, ia aplicar a penalidade, e velho, se ele aplicasse a penalidade ia me dar mais trabalho, né, eu só disse pra ele, pura e simplesmente, depois de todo o ato, né, que havia uma gravação demonstrando que tudo estava tudo nos conformes e que a penalidade que ele estava aplicando era irregular e que ele ia ser processado. Né? Ainda não tinha lei de abuso de autoridade na época. Aliás, desculpa, o amigo meu falou, Né? E desta forma, né, eu digamos que me protegi do ente estatal. Para quem não sabe, meus carros têm uma câmera que filma absolutamente tudo o que acontece o tempo todo. E quando o pessoal me pergunta por que que eu tenho a câmera, não sei se você conseguiu ouvir o acelero, né? É porque eu moro num lugar com muita gente com carro caro fazendo cagada. E eu não quero quebrar uma lanterna, como já aconteceu, e o cara vir me cobrar 20 mil reais uma lanterna num Porsche, que a doida deu ré em mim, né? Porque ela não quis contar pro namorado que ela tinha feito merda. Enfim, tá aí o react de hoje. Espero que tenham gostado e que a lição tenha sido aprendida. Um grande abraço a todos e tchau, tchau.